Olá, bom dia. Sexta-feira, 11 de novembro. Eu sou Leandro Alarcon e o repórter NBR começa agora com as notícias do governo federal. Vai ser lançado hoje o edital do Ministério da Saúde para ampliar a participação de brasileiros no programa Mais Médicos. O ministro Ricardo Barros falou sobre o assunto em entrevista ao vivo ontem à noite na Voz do Brasil. A intenção é substituir cubanos e preencher vagas de profissionais que deixaram o programa. Nós estamos fazendo reposição de médicos que completaram 3 anos e retornam a Cuba. São 3.500 só nesse final de ano. E escolhemos as vagas mais atraentes em capitais, regiões metropolitanas. Abrimos um edital para 1.000 vagas de médicos brasileiros. Esperamos que os brasileiros venham e assumam essas vagas para atender a população. E o governo anunciou a liberação de dinheiro para projetos de pesquisa. Vamos conversar então com a repórter Paola Diotti, que está no Palácio Planalto e tem as informações para a gente ao vivo. Oi, Paola, bom dia. Bom dia, Leandro. Bom dia a todos. Pois é, serão 650 milhões de reais para 101 projetos que fazem parte dos Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia. Metade desse valor será repassado pelo governo e metade pelos fundos de amparo à pesquisa. O governo também anunciou 68 milhões de reais para 3.300 pesquisadores pelo CNPq, pelas chamadas do CNPq. Esse anúncio ele foi feito ontem durante a reunião do Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia, que foi reativado pelo presidente Michel Temer. Vamos ver na reportagem. Durante o encontro, foi firmado um convênio entre o Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações e o Ministério da Saúde para integrar os dados do Sistema Único de Saúde entre estados, municípios e governo federal. Segundo o ministro da Saúde, Ricardo Barros, a medida vai melhorar a gestão e trazer economia para o governo. Isso nos permitirá ter controle absoluto de todo o prontuário eletrônico, da ficha médica de cada cidadão brasileiro, para que ele tenha a sua disponibilidade, evidentemente com a reserva que cabe a cada um desses dados, e que ele possa ser atendido em qualquer unidade de saúde. Durante a reunião, também foi anunciada a liberação de 650 milhões de reais para 101 projetos de pesquisa. Metade dos recursos é do governo federal, a outra parte das fundações estaduais de amparo à pesquisa. Também foi anunciado edital universal que atende projetos de pesquisa de base. Para que a base continue gerando, então, ciência de qualidade para que nós possamos usar a ciência, tecnologia e inovação como sendo o principal pilar para o desenvolvimento sustentado do Brasil. E foi anunciado também durante o encontro a liberação de recursos para o pagamento de despesas de anos anteriores do Ministério de Ciência e Tecnologia. 1,5 bilhão de reais voltados para a quitação de restos a pagar. Aplicar em ciência e tecnologia é promover inovação, é promover o crescimento do país. Promover o crescimento do país, você faz por meio desses setores que são geradores de avanços industriais, de avanços comerciais, de avanços de serviços tecnológicos e, portanto, geradores de emprego no nosso país. E está garantido o reajuste para professores e servidores técnicos das universidades e institutos federais. O anúncio foi feito pelo Ministério da Educação. A repórter Mara Knupp traz os detalhes sobre esse assunto para a gente ao vivo, lá da Esplanada dos Ministérios. Oi, Mara, bom dia. A gente está com um probleminha no áudio da Mara Knupp. Daqui a pouco a gente volta, então, a conversar com ela. Então, vamos falar, então, do novo marco regulatório do pré-sal, que deve dar mais autonomia e capacidade de planejamento para a Petrobras. A medida desobriga a empresa a participar de todos os blocos de exploração aprovado na Câmara dos Deputados. Nessa semana, o texto agora segue para a sanção do presidente Michel Temer. De obrigação,
a direito. A partir da sanção presidencial, a Petrobras vai poder escolher se quer ou não participar da exploração do petróleo encontrado na camada pré-sal e se vai fazer isso sozinha ou com parceiros. O modelo de regime de partilha, em vigor desde 2010, obrigava a Petrobras a ser operadora exclusiva no pré-sal, com participação mínima de 30%. Com a mudança, a estatal vai poder decidir quando entrar ou não em um leilão, seguindo indicação do Ministério de Minas e Energia. Atualmente, a Petrobras explora áreas do pré-sal sob o regime de concessão obtidas antes da mudança na lei e opera também o único bloco licitado pelo regime de partilha, o bloco de Libra, que fica na Bacia de Santos. A empresa tem 40% de participação nesse bloco, que tem uma reserva estimada entre 8 e 12 bilhões de barris de petróleo. Agora sim, vamos tentar estabelecer contato com a Mara Kenupi. Oi, Mara, bom dia. Bom dia, Leandro. Bom dia a todos. Olha só, Leandro, o ministro da Educação, Mendonça Filho, anunciou que está garantido o pagamento do reajuste de 10,77% aos professores e servidores da área técnica de universidades federais e também de institutos federais de educação, além de outros servidores da educação também. O governo concedeu um crédito suplementar de 5 bilhões de reais ao MEC. Desse montante, 5 bilhões de reais, a maior parte vai para as universidades e os institutos federais, que são 4 bilhões e 800 milhões de reais. A parcela de reajuste do próximo ano já está contemplada no projeto de lei orçamentária de 2017, que está em tramitação no Congresso Nacional. Volto com você, Leandro. Obrigado, Mara, pelas suas informações. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 10 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.